Agora, o assunto é uma verdadeira bomba. Ele aplicou na coxa suco de caju? Não. Suco de manga? Não. Ele aplicou na coxa... Cadê? Cadê a quantidade? A quantidade, a quantidade. Óleo de cozinha. Ele pegou óleo de cozinha. Óleo de cozinha, de fazer bolo, de fazer carne. E pra perna ficar mais forte, já que ele musculava. E ele tacou, aplicou a perna, engrossou, ficou forte. Mas depois, ó, apodreceu. Veja o VT aí. Roberto pagou um preço altíssimo pela vaidade e o desconhecimento. Quase teve as pernas amputadas. Durante um mês, injetou óleo de cozinha nas coxas para ficar mais musculoso. Após cada aplicação, tomava anti-inflamatório para aliviar as dores que às vezes o faziam desmaiar. No mês seguinte, o óleo começou a escorrer pela perna. A dor ficou insuportável. Passou a viver à base de analgésicos. Roberto estava perdendo as pernas. Começava uma enorme luta para reverter a deterioração que deixava até os ossos à mostra. Em um momento de desespero, não obtendo resultados, tentou suicídio, mas renovou suas forças para continuar. Nessa época, internado em um hospital, Roberto falou ao programa João Inácio Show. O que eu injetei na perna foi óleo soja, o óleo de tempero, né, chamado óleo de cozinha, para poder ter um aumento de massa muscular. Eu aplicava 100 ml em cada perna. 4 seringas do lado da perna vasto lateral, 4 seringas no vasto medial e 4 seringas na cabeça do joelho para que pudesse tomar uma forma só. Tenha consciência e não faça o que eu fiz, porque eu estou dando essa entrevista porque estou vivo. Mas na realidade, o meu problema ia me levar à morte. Depois dessa entrevista, feita em 2003, Roberto passou por tempos difíceis, nos quais não conseguia tratamento adequado. Apenas em janeiro deste ano, depois da estudante de fisioterapia Nayara Oliveira ter descoberto o caso de Roberto e ter solicitado ajuda, que foi formada uma equipe para montar um novo plano de tratamento. O caso do Roberto é um caso surpreendente. Os médicos foram fazer o exame e notaram que a circulação do membro inferior tinha sido perdida, não estava mais tendo circulação, e resolveram amputar, e o paciente recusou essa ideia. Com 15 dias, eles foram fazer novamente o exame e viram que a circulação voltou do nada, e nem os médicos sabem explicar o porquê disso. E hoje ele já está jogando bola, andando de bicicleta, já está até treinando um time de futebol. O Roberto é um caso, é um vitorioso. Roberto, olá Roberto, tá aqui ele. Prazer. Roberto, você hoje caminha? Com certeza, né? Eu queria que você desse uma caminhadinha pra gente ver. Ele não caminha com perfeição, mas não tirou a perna. Que loucura, né, Roberto? Foi um ato, né, demente da minha parte, mas que esse exemplo venha servir. Hoje eu tento incutir na mente das pessoas aquilo que eu passei para que eles não venham fazer, cometer o erro que eu cometi. Porque, na realidade, o nosso corpo, ele tem uma função. Eu sei que o tempo não é pouco, mas lá em 1 Coríntios capítulo 3, versículo 16, diz o seguinte, a palavra de Deus diz: não sabeis vós que o vosso corpo é templo de Deus e morada do Espírito Santo? Você hoje é evangélico. Sou evangélico. Você contabiliza essa sua vitória de não perder a perna a Deus, a fé? Com certeza, né, João? Eu atribuo a ele. Bem, deixa eu falar aqui com o professor. Eu estou aqui com duas autoridades em fisiculturismo. Um é o presidente da Federação Cearense de Musculação, Páscoa. E o outro é o vice-presidente, meu amigo Dr. Marcos Fernandes. Bem, Páscoa é uma loucura. Tem gente que faz isso mesmo, né? A gente não pode empregar isso aí, que sejam os verdadeiros atletas de musculação que fazem isso, né? São pessoas que realmente querem aumentar. Como tem pessoas que querem diminuir rapidamente, faz uma lipoaspiração. Então, pessoas que querem aumentar o volume da perna rapidamente, injetam óleo, né? Que foi mostrado, o João mostrou ali que seria mais ou menos, mas ele injetou na coxa exatamente 6 vezes aquele valor que foi mostrado. Então vocês imaginem, apodrece dentro. Quem realmente está treinando para competir, quem quer um corpo saudável, não faz esse tipo de loucura. Professor Marcos Fernandes, loucura mesmo, né? Realmente ele cometeu
um desvario, eu posso chamar assim. Porque óleo é para se colocar na comida e não se aplicar nos tecidos musculares. Tecido muscular, você adquire a sua musculatura, vocês vão ver um atleta realmente, esse atleta forjado, formado, à guisa de uma boa nutrição, de uma orientação sadia, vocês vão ver logo, logo mais, é por ali que a gente consegue realmente um corpo bonito e perfeito. E não tentar, numa tentativa treslocada, de se aplicar óleo de cozinha que oxida, né, em contato com os tecidos musculares e provocou aquilo que nós vimos no vídeo ainda há pouco. Bem, Páscoa vai ter um campeonato Norte-Nordeste de musculação. Agora da musculação correta. O fisiculturismo saudável. É, da musculação correta, exatamente. Nós estamos trazendo aí agora no próximo sábado, a partir das 18 horas, no Centro de Convenções, a 10ª Copa Norte-Nordeste de Culturismo, Musculação e Fitness. Foi um evento que foi criado por mim em 1988 e já está na versão 17ª. E apesar de não ter sido um negócio tão trabalhado como eu queria que fosse feito, nós estamos aqui e estamos esperando uma média de 8 estados participantes. A Bahia, a Paraíba, Rio Grande do Norte, Piauí, Amazonas, vem muita gente boa aí para essa competição. É um evento magnífico, vai ser onde? Vai ser no Centro de Convenções, a partir das 18 horas, no próximo sábado, dia 16 de setembro. Vocês verão os melhores e maiores atletas de musculação do Norte e Nordeste. Vai ser a categoria masculina e a categoria feminina Master. Inclusive, a gente está trazendo aí dois atletas, o atleta aí que provavelmente seja o melhor atleta do estado do Ceará hoje, o Helder Braide, e a Eliane Venâncio, Eliane também aí, que a gente está vendo aí. Vamos chamar os dois aí para que possam mostrar. Helder Braide já foi campeão cearense de musculação. Qual foi o ano, hein, Helder? Vem pra cá. Qual foi o ano que você foi campeão cearense de musculação? 2003. 2003. 2003. Agora eu tô vendo a cabeça do ombro desse homem, o braço. É uma coisa impressionante, a musculação saudável. Não, né? É óleo de cozinha. E nem outro tipo de óleo. Meu querido, eu queria lhe parabenizar por você estar na televisão avisando ao público, porque você, na outra reportagem, falou que treinavam numa academia do Pirambu e que e a reportagem, eu acho que no programa de mulher antigo, tá? Dizia que você era um fisiculturista. Você não era fisiculturista, tá? Então, fisiculturista é um atleta que se compromete de dia e de noite em construir músculos e com beleza. Não associando, tá, ao uso de drogas, não utilizando técnicas hediondas. E eu queria lhe parabenizar porque você realmente teve coragem de chegar aqui e dizer: povo desinformado, não façam isso. É verdade. Porque isso é fruto da desinformação. Claro. Posso fazer uma proposta? Claro. Abra seu programa para informação. Porque o fisiculturismo, ele é o centro dessa informação. Tá? Para se chegar num físico desse aqui, é necessário dia e noite estar com ciência sendo aplicada, sabe, conhecimento sendo aplicado, tá? E é exatamente o que a gente está fazendo. Estamos trazendo profissionais corretos como você, o vice-presidente da Federação Cearense de Musculação, o presidente, um caso de erro e um caso correto como você. Eu acho que nós estamos fazendo exatamente o que o jornalismo manda, exatamente, perfeitamente, alertando e mostrando que você é um atleta. Parabéns. Correto. Ela aqui é a Eliane, uma atleta, uma mulher que muscula também de forma correta. Estamos aqui com duas altas autoridades e quem errou e mostrando para o Brasil o erro. Então, nós estamos 100% corretos no nosso trabalho. Páscoa, para finalizar. Isso, João. Então, quero dar só uma mostrada aí como é o nível aí do Helder, aproximando aí, uma pose de... É impressionante a quantidade de músculos do Helder. Muita nutrição, muito esforço físico e muito conhecimento técnico, tá? Só um instantinho, para se chegar a um dorsal desse aqui, qual é a câmera que vai mostrar? É essa. Para se chegar a um dorsal desse aqui, você lembra, Páscoa, que você me disse que quando se puxa uma pose, normalmente não aparece definição? Tá. Então, para mostrar esse músculo aqui, como é que faz aparecendo definição? Não tem que tirar gordura e não tem que manter massa muscular? Então, eu tenho que comer 2 gramas de proteína por quilo de peso corporal. Eu peso 100 quilos. Todo dia eu tenho que comer 200 gramas. E se eu comer 300 gramas, eu vou engordar por causa da proteína? Então,
Percebe a ciência? Percebe a ciência? Vocês já estão me pedindo o tempo que o programa vai terminar? Dá uma exibiçãozinha. Olha que coisa impressionante a musculatura do Helder Braz. Pode deixar que eles... Pode fazer que eles vão. Eles vão atrás. Então, quero convidar todos do estado do Ceará para assistirem no dia 16 de setembro, no próximo sábado, a 10ª Copa Norte-Nordeste de Culturismo e Musculação no auditório... Centro de convenções, para vocês assistirem a maior exibição de musculação do Norte e Nordeste. Vale. Uma apresentaçãozinha da Eliane também. Eliane, um pouquinho à frente. Ela faz musculação também. E, por favor, quem quiser competir, as pessoas que forem se inscrever, através do telefone 32452473, na sede da vice-presidência da Confederação Brasileira de Culturismo e Musculação. Bem, eu falo agora de... Bankhouse, atenção, Bankhouse. A gente encerra esse bloco e volta com o programa João Inácio Show em seguida.